sinto sua presença em todos os lugares, está sempre perto de mim. Em minhas escolhas, vens me iluminar. Como eu posso te deixar, se mesmo quando eu erro, vens me amar? E me ajudas a acertar e na sua direção caminhar. Como seria minha vida se as tuas mãos não estivessem sobre mim? Como seriam os meus sonhos se o teu espírito não habitasse em mim? O teu amor me envolve, o teu amor me protege. És o meu porto seguro, o melhor lugar de estar é o teu coração, Sagrado Coração. O teu amor me envolve, o teu amor me protege. És o meu porto seguro, o melhor lugar de estar é o teu coração, Sagrado Coração. Por onde eu ando, sinto sua presença. Em todos os lugares, está sempre perto de mim. Em minhas escolhas, fez me iluminar. Como eu posso te deixar, se mesmo quando eu erro, vens me amar? E me ajudas a acertar e na sua direção caminhar. Como seria minha vida se as tuas mãos não estivessem sobre mim? Como seriam os meus sonhos se o teu espírito não habitasse em mim? O teu amor me envolve, o teu amor me protege. És o meu porto seguro, o melhor lugar de estar é o teu coração, Sagrado Coração. O teu amor me envolve, o teu amor me protege. És o meu porto seguro, o melhor lugar de estar é o teu coração. E que alegria é para nós poder te encontrar mais uma vez. Hoje nós, o Vinícius e eu, escolhemos abrir esse programa com aquela que é a música tema. Em todas as vinhetas vocês ouvem. Tem muita gente que pergunta assim: ah, padre, a gente ouve um pedacinho, uma música bonita, mas que música é essa? Então, seja apresentado a canção do Reinaldo Samuel, Sagrado Coração. E eu desejo que em mais este programa inédito, o Sagrado Coração de Jesus te envolva. Que você seja protegido contra quaisquer ataques que você possa estar sentindo que tenham se abatido contra a tua vida. Seja protegido. Que o coração de Jesus seja como que uma cerca a te envolver, te protegendo tua cidadela, teu escudo, o teu refúgio, sobretudo nos momentos de dúvida, nos momentos de ataques espirituais. Que ele seja a tua proteção. E eu quero saudar todos vocês que já fazem esse programa, graças a Deus, já ser uma tradição, já ser esperado sempre aqui em Sorocaba, Votorantim, região, e também em outros estados e países, não é? Quantas e quantas pessoas podem acessar através da internet, de outros lugares, e assim matar também a saudade do Brasil, matar a saudade das pessoas. Seja muito bem-vindo, esse é o programa Coisas da Vida, um programa feito de coração para ir direto ao seu coração. Um programa de coração para coração. Eu sempre gosto de trazer aqui nesse programa assuntos que são com toda certeza palco da nossa vida. Assuntos que podem nos ajudar a fazer projetos, a traçar metas, a chegarmos onde nós queremos. Assuntos pertinentes à nossa vida. E hoje eu coloquei como tema protagonistas da própria história.
Eu gosto muito de um pensamento que nos ensina assim, que a vida é como um carro. E no carro da vida você não tem o direito de se contentar com o banco do carona. Tem muita gente que passa a vida inteira no banco do carona, deixando que os outros deem ordens, deixando que o marido seja o idealizador dos seus sonhos, deixando com que muitas vezes, talvez até mesmo seu pai e sua mãe não deixem você de encontro aquela faculdade que você quer fazer. Pessoas que se incomodam, como já tratamos em outros programas aqui, com a opinião alheia. E por isso nunca vão muito longe na vida, porque tem medo de tomar decisões. Você sabe que para tomar decisão você precisa ser muito maduro. Porque a palavra decisão é interessante, né? Decisão quer dizer, dê um corte. O que é cisão? O que é circuncisão? A cisão é um corte. Então, decisão é cortar. E quando você corta, você tem que estar preparado para perder. O imaturo é incapaz de estabelecer escolhas na vida. Então, ele passa a vida inteira enrolando, como diz a nossa avó, empurrando a vida com a barriga e nunca escolhe nada. Porque ele não é capaz de dar corte, isso é, de tomar uma decisão, de dar uma cisão na vida. E aí, olha, esses dias eu estava vendo no Instagram e no Facebook uma coisa que é muito verdade, até compartilhei, alguns de vocês devem ter visto por aí nas redes sociais. Quem não luta pelo futuro, deve aceitar o futuro que vier. Se você não corre atrás do prejuízo, se você não corre atrás dos próprios sonhos, se você não investe em você, nessa onda de protestos que o país viveu, até achei interessante a frase, né? Me chama de Copa, investe em mim. Querendo que o governo invista em nós. Mas se você se sabota, se você não investe em você, se você não corre atrás daquele curso de inglês que há muito tempo você quer fazer e está enrolando até hoje, tá entendendo? Se você até hoje não foi fazer aquela academia porque você começa e não vai pra frente, mas fica sempre fazendo proposta de que vai caminhar, de que vai fazer academia, se você não passa a investir em você, quem que vai investir? Os outros não vão investir. Deus já investiu. Você falou, mas será que Deus investe em mim? Opa, você nasceu. Talvez não em berço esplêndido, como diz o hino brasileiro, mas você nasceu. Deus já investiu em você. Já te deu inúmeros dons para você desenvolver. Cabe a você agora multiplicar os dons que Deus te deu. Eu acho muito interessante e inteligente um pensamento que diz assim, às vezes, ao invés de ficarmos pedindo dons para Deus, que tal começar a desenvolver o que Ele já nos deu? Porque desenvolvendo aqueles que Ele já nos deu, nós podemos conquistar muitos outros. Eu acho inteligentíssima aquela famosa parábola dos talentos que se encontra no Evangelho. Diz que Deus deu 5 talentos para um, 4 para outro, 3 para outro, e para testar deu 1 para outro. Mas aquele que recebeu 1 talento enterrou, ao invés de multiplicá-lo. Ficou pedindo mais. Que tal começar a desenvolver os talentos que Deus já te deu? E olha, com essa pergunta provocante que eu quero fazer a você hoje, e parar de se contentar até hoje, como você se contentou com o banco do carona. Drive your way. Dirija seu caminho, dirija seu destino, faz acontecer. Porque, repito, se você ainda não entendeu, meu irmão, minha irmã, aquele que não luta por um futuro, deverá aceitar o futuro que vier. E eu não quero o futuro que vier, não. Eu quero lutar por um futuro que eu sonho, por um ideal que eu sonho, pelas metas que eu sonho. Então, a partir de hoje, que você possa fazer um compromisso de parar de sempre deixar que os outros tomem decisões que, na verdade, são tuas. Tem pessoas que, quando vão tomar uma decisão, saem perguntando para todos os portões da vizinhança, do bairro inteiro. É a famosa Maria vai com as outras, sem personalidade, né? E a Maria vai com as outras, nunca consegue nada. Porque ela nunca tem opinião própria, uma leitura própria dos acontecimentos. É aquela pessoa para a qual você nunca pergunta uma opinião que você sabe que vai ser repeteco. Não deixe que os outros escolham aquilo que você deve viver. Em outras palavras, não permita que os outros sejam no filme da tua vida o seu diretor, o seu cineasta. A vida é um grande filme, um filme de longa metragem e olha, você é o protagonista. E o diretor é Deus. E esse diretor te dá liberdade de cena. Você pode escolher os papéis que você quiser. Né? Mas não se contente com o segundo papel no palco da tua história, no palco da tua vida. Como eu tenho dó de pessoas que, para não perder o namorado, para não perder a noiva, se esquece de quem são. Se uma coisa terrível que pode acontecer a uma pessoa é alguém entrar na minha vida fazendo com que eu me esqueça de quem eu era. Isso como é triste. Às vezes eu vejo mulher que se casou, que queria muito, por exemplo, ser professora, e não é porque o marido fica com ciúme. Minha filha, corre atrás. Quem passa uma vida inteira querendo agradar os outros, vai correr o grande risco de não ter agradado nem a Deus, nem a si, nem a ninguém.
Quem passa uma vida inteira para você frisar e gravar. Quem passa uma vida inteira querendo agradar os outros não vai agradar nem a Deus, nem a si e nem a ninguém. Não deixe que os outros te ditem papéis para que você exerça. E aqui eu quero fazer uma séria reflexão. Eu não sei se você já ouviu falar de uma doença, de uma psicopatologia, que até bíblica, está em Efésios capítulo 6, versículo 6. Essa psicopatologia, quando a gente descobre ela, a gente se torna já um pouco melhor, porque ela acomete 98% das pessoas. Sabe qual é o nome da doença? Oftalmodulia. Já ouviu falar? Efésios 6, 6. Como você já percebeu, oftalmo em grego quer dizer olho. E dulia em grego quer dizer servidão ou escravidão. Então, podemos traduzir. Oftalmodulia é nada mais, nada menos do que a escravidão do olhar. Sabe o que é isso? É se comportar a vida inteira de acordo com o olhar dos outros. A partir do ponto de vista dos outros. Tudo que você vai fazer, como é que você percebe que você sofre dessa doença? Se tudo que você vai fazer, você já está preocupado. Mas o que eles vão falar? O que eles vão gostar? Será que eles vão gostar ou não? Será que eu vou agradar? Você é um sério candidato a estar sofrendo de oftalmodulia, que é depender sempre do olhar dos outros para que você possa sentir bem, para que você possa sentir aplaudido ou não. Eu confesso a você que já me acompanha em alguns programas, já temos algumas dezenas de programas gravados, que se eu dependesse do olhar dos outros, eu não tinha nem começado esse programa aqui. Porque já tem aqueles que falam, um padre na televisão, deve estar na igreja, né? Lamento profundamente, mas enquanto ladram os cães, a minha carroça anda. Né? Sempre. E toda vez que a carroça está andando, você vê aquele monte de cachorro latindo. Pode latir à vontade. A minha carroça vai andar. E os cães que ladram não podem impedir a carroça dos teus sonhos de prosseguir. Enquanto você fica olhando os cachorros e ficam tentando morder roda do carro, meu filho, você não vai absolutamente lugar nenhum na sua vida. Então cuidado com a oftalmodulia, que é a escravidão do olhar. Aí você fala, mas padre, o senhor está dizendo que isso é bíblico? Efésios capítulo 6, versículo 6, você sabe que a Bíblia foi escrita em grego, né? E eu sou curioso, fui buscar lá. Está lá, a palavra oftalmodulia. Mas o mestre mesmo, Jesus já falou isso no Evangelho, quando ele falou assim, cuidado com os homens que fazem todas as suas obras só para serem vistos pelos homens. Vocês lembram daquele Evangelho? Ele jejua, passa e deixa a cara bem triste para todo mundo perceber que está jejuando. Ele reza, mas reza em praça pública, para todo mundo perceber como ele é religioso. Né? Então, Jesus já denunciou esse grande perigo de nós ficarmos preocupados com que olhar os outros estão lançando sobre nós. É muito mais importante para nós qual é o olhar de Deus a seu respeito, não o olhar dos outros. Cuidado para não ser um escravo do olhar. Agora, o que tem de gente que sofre de oftalmodulia e por isso fica se preocupando com a vida alheia e não vive a própria? O grande problema é, cuidando da vida do outro, a gente não vive a nossa. Eu gosto muito de frase de carro e adesivo. Então tem uma, esses dias eu tava na marginal, tava um fusquinha lá levado da breca, mas tava escrito assim nele, lá no vidro de trás, né? De hoje em diante eu vou cuidar da minha saúde, porque da minha vida todo mundo cuida. Eu achei inteligente essa frase. E o pior é que tem que cuidar da saúde mesmo, porque com o sistema do SUS, né? Que é um susto, não tem como. Mas eu achei inteligente a frase, porque de fato, tem tantas pessoas que vivendo a vida do outro não vivem a própria vida, e fazem ainda da vida do outro um inferno, né? Nesse sentido que Jean-Paul Sartre, filósofo francês, ele dizia assim, olha, o inferno são os outros. Eu não concordo de todo, claro, com essa frase, porque eu sou cristão, que o outro me ajuda a ser mais santo, mas que às vezes tem pessoas especialistas em infernizar a vida alheia, em fazer do outro um verdadeiro inferno, e infelizmente isso existe, né? Mas são pessoas que não vivem de fato a própria vida, sofrem de oftalmodulia. Então, isso me faz me lembrar uma história interessante. Diz que certa vez o homem morreu, né? Mas não é que ele morreu, ele ficou meio morto, sabe? Semi-morto. É a famosa EQM, o estado do quase-morte. Ficou lá em coma vários dias. Aí, apareceu um anjo pra ele e ele falou assim, olha, eu vou transportar você pra uma sala muito importante, porque a sua situação tá meio preta e Deus resolveu dar uma canja de galinha pra você. Você vai poder entrar numa salinha que eu vou te mostrar. Levou o cara, né, em espírito até o lugar. Aí tinha uma salinha assim, escrita assim, a sala da vida. Chegou lá, tinha um livro grande. E do lado do livro, uma estante cheia de livros, todos por ordem alfabética, com os nomes das pessoas. O anjo falou assim, olha,
O Todo-Poderoso não costuma fazer isso não, mas ele resolveu quebrar o seu galho. Ele vai te dar 5 minutos dentro dessa sala para você fazer o feedback aí. Sabe quando passa vídeo ouvido em casamento? Pois é, só que escrito. Você vai poder olhar sua vida toda e aquilo que você achar que não tá muito legal, você vai poder mudar. Tá aqui a borracha, você pode mudar. E pode escrever de outro jeito. Assim, quem sabe, você vai ganhar uma segunda chance e você não vai ser condenado pelos seus próprios atos e pelas suas próprias culpas. O homem falou, nossa, mas muito obrigado, se ajoelhou. O anjo falou, não, não se ajoelhe diante de mim. Quem deu essa chance para você foi o Todo-Poderoso. Tá bom, chegou, sentou ali. 5 minutos, vou fechar a porta, daqui a pouco eu volto. Fique à vontade. Mas são 5 minutos contados. Tá bom, sentou, começou a folhear o livro, ver as coisas que estavam escritas sobre ele, viu algumas cenas assim, alguns pecados que ele cometeu, falou, vou aproveitar e pegar a borracha. Mas quando ele foi ler logo o primeiro pecado, bem do ladinho tinha mais 3 livros que não estavam na estante. E imagine o livro de quem que ele viu. Pois é, ele encontrou o livro do pior inimigo, do arqui-inimigo dele, que atazanou a vida dele inteira na terra e ainda por cima tinha ficado em cima da carne seca porque já era um homem muito bem de vida, quase que milionário, e ele tinha muita raiva. Ah, ele não resistiu. Deixou o livro dele de canto, começou a folhear o livro por curiosidade do arqui-inimigo e começou a ver as coisas lá. Falou assim, olha só, ele ainda vai conseguir mais 1 milhão? Não, não, vou apagar isso. E foi editando. Não acredito que ele foi canalha, cafajeste, mentiu e conseguiu tudo isso, todas essas casas. Não, não, eu vou mudar isso, vou colocar um castigo. E foi mexendo. Olha só o que ele faz com a esposa dele. Não acredito. E foi olhando, escrevendo. Olha só o filho dele, o que vai ser? Não, ele não merece. E foi mudando. Daqui a pouco, o anjo bateu na porta. Dá licença, seu tempo acabou. E ele desesperado. Não, não, pelo amor de Deus. Eu nem toquei no meu livro. A hora que eu fui apagar, eu... Aí ele foi com vergonha, porque ele tinha que contar pro anjo que ele não editou a própria vida, mas que ele se preocupou em editar a vida do seu próximo, do seu inimigo. E o anjo disse assim, olha filho, quando a gente passa um tempo, muito tempo, editando a vida dos outros, a gente corre o risco de cometer um próprio erro, um erro muito grande na nossa. Você teve toda a chance de editar a sua história, se preocupou em viver a vida alheia, e por isso seus pecados continuarão ecoando por toda a eternidade agora, se você juntou mais este. Muita gente talvez faria isso, se tivesse a oportunidade. Por quê? Agora você pensa assim, né? Mas padre, mas lá no céu eu não ia cometer isso. Mas meu filho, você já faz isso aqui na terra. O que tem de gente que terminou o namoro, tem o ex, mas vive a vida do ex, pesquisa o ex no Facebook, vasculha a vida dele, não deixa ele em paz, quer conferir as fotos no Instagram pra ver se saiu com a nova namorada, se ela é mais bonita que ela ou não, se o cabelo dela é mais da hora do que não. Pelo amor de Deus, segue o barco, vive a própria vida, toca o barco em frente. Enquanto você insistir em viver, por exemplo, a vida desse ex, meu filho, minha filha, você nunca vai conseguir alguém que te ame de verdade, porque você sabe o que você faz? Você fica mendigando amor, mendigando afeto. Será que você que está me assistindo agora não está reeditando a vida de outra pessoa quando você pode editar e fazer uma edição muito bela da sua? Existe uma curiosidade que nos mata. E a curiosidade que nos mata é justamente que diz respeito àquilo que não nos diz respeito. Que tal você parar de viver a vida dele que se foi? Que tal você parar de viver a vida dela, que já partiu, e começar a viver a própria vida? E começar a partilhar e a dar likes e a curtir as fotos das pessoas que realmente se importam com você. O que tem de gente que cria até fake aí pra entrar anônimo na vida dos outros nas redes sociais, pra fiscalizar como um fiscal da vida alheia. E de repente, meu filho, você passa dos 40 e dos 50 e tem a pior descoberta da tua vida, sabe qual? A que você não viveu. Ele viveu e você deixou de viver porque ficou tentando viver a vida dele. Eu acho um pensamento muito bonito. Santo Agostinho fala sobre a curiosidade. A curiosidade até que é boa, mas depende. Ele diz assim, há pessoas que desejam saber só por saber. Isso é curiosidade. Outras pessoas desejam saber para alcançar a fama. E isso é vaidade. Outras querem saber para conseguir ciência. Ótimo. Isso até que é um ato inteligente. Mas tem outras que querem aprender para serem edificadas, ou seja, para edificar a si mesmas. Isso é prudência. E existem outras bem poucas que querem aprender para edificar os outros. Isso é caridade. A isso damos o nome de amor.
só interessa uma coisa da vida de alguém se você perceber que aquela pessoa está indo para o abismo, está indo para o buraco, está indo para a lama e você vai tirar ela dali. Aí interessa você saber da vida dela. Mas se for apenas por curiosidade, não vai passar de vaidade, não vai passar de até mesmo uma autocomiseração, o que quer dizer isso? Uma autopiedade, né? Que você fica se fazendo de coitadinho, não vai a lugar nenhum. Quem fica se lamentando a vida inteira, ah, mas olha o que o fulano fez comigo, e agora ele segue feliz. Quem fica fazendo isso e tendo essa postura, com essa síndrome do coitadinho, infelizmente não vai a lugar nenhum. E aí, eu penso que nós precisamos aprender a valorizar a nossa vida, a nossa história, mesmo com os espinhos e as dificuldades que ela tem. Aí você fala assim, ah, mas a minha vida ficou muito difícil agora, porque depois que terminei alguns relacionamentos, depois que eu perdi algumas coisas, eu perdi uma alta soma de dinheiro. Tá, mas chorar o leite derramado não vai adiantar nada. E muito menos você achar que trocando de vida, alguma coisa vai mudar. Sabe que, cá entre nós, eu acho a maioria dos filmes brasileiros de péssimo gosto. Uma opinião minha, você não é obrigado a concordar. Porque filme brasileiro geralmente tem tiroteio, favela e mulher pelada. Mas há um filme que surgiu aí recentemente, chama-se Até Que a Sorte Nos Separe, que é uma comédia, mas uma comédia até que inteligente, por sinal. Que não tem esse apelo sexual, nem favela, nem tiroteio. Porque o brasileiro, ele vende a imagem dele pra fora de uma forma péssima, né? Porque nenhum brasileiro gosta de si. Ainda bem que agora parece que tá começando uma autoestima um pouco melhor, o povo indo nas ruas, que bom. Louvado seja Deus, parece que o brasileiro está começando a valorizar aquilo que ele tem. Mas nesse filme, Até Que a Sorte Nos Separe, o que eu acho interessante, você ri do começo ao fim, mas é legal porque esse filme mostra o quê? Mostra que a nossa vida é a melhor vida que existe. Justamente porque é nossa, não a do outro. Não a do milionário, não a do felizardo, não a do que pega todas. A sua vida, a vida que Deus te deu, é palco de vitória, é palco de sucesso. Você precisa aproveitá-la. E assistindo esse filme e meditando sobre esse assunto com vocês hoje, de sermos protagonistas da nossa própria vida, da nossa própria história, e não nos contentarmos com o banco do carona, eu me lembro, para terminar, da última historinha que eu quero partilhar com vocês, para vocês passarem para frente. Que história boa tem que passar para frente. Diz que certa feita, Deus havia dado uma cruz para cada pessoa seguir em procissão. Todo mundo colocou a cruz nas costas e foi marchando, né? E tinha um que vivia reclamando, aquele cara que reclama de tudo. Se tá frio, ele reclama. Se tá calor, ele reclama, né? Se tem dinheiro, ele reclama, se não tem também. Então, ele colocou a cruz às costas, e ia do começo ao fim, mas a cruz do fulano é muito mais bonita que a minha. A minha é de madeira rústica, a dele é de prata. E outra coisa, a minha tá totalmente recheada e pesada. Eu tenho certeza absoluta que a cruz de todo mundo aqui é muito mais leve do que a minha. A vida é injusta comigo. Deus lá em cima deve ter alguma coisa contra mim. E continuou, porque todo mundo tinha que continuar com aquela cruz para fazer a travessia. E quem não terminasse com a cruz não ganharia a vitória no final. E aí, ele esperou anoitecer, anoiteceu, né? Não tinha a energia elétrica. Todo mundo colocou a cruz no chão. E ele, em vez de dormir, ele ficou pensando assim, eu acho que a cruz dos outros deve ser muito mais leve que a minha, mas agora também não enxergo nada. O que, que eu vou fazer? Vou sair na ponta dos pés? Vou trocar de cruz. Já sei o que eu vou fazer. Aí, ele foi passando de leito em leito, de lugar em lugar. E foi com a mão assim, pesando. Aí pesava, essa aqui é mais leve. Todas são mais leves. Não, essa aqui é mais pesada. Essa é bem pesada. E daqui a pouco, depois de muito procurar, encontrou uma. Essa sim. Essa aqui, pelo que eu vi, é a mais leve de todas. É com essa que eu vou ficar. E trocou a cruz. E quando amanheceu o dia, e o sol, né, foi iluminando, a luz do sol foi revelando todas as coisas ocultas. Qual não foi a surpresa dele quando, na verdade, ele tinha pego a própria cruz, porque estava no escuro. E a cruz dele era muito mais leve que a dos demais. Aí ele entendeu e pediu desculpas a Deus porque ele reclamava demais, mas sem ter motivos. Eu já falei uma vez em algumas das minhas pregações, quando a vida só te dá bananas e você reclama porque a banana é sempre o mesmo prato, olha para trás que tem gente comendo suas cascas. Tem gente que está sobrevivendo com as cascas que você está jogando. Que tal parar de reclamar e começar a fazer dos obstáculos aí oportunidade de crescimento, oportunidade de evolução? Porque no fundo,
A vida do outro sempre parece melhor do que a nossa, sabe por quê? Porque não é a gente que vive. A vida do outro parece sempre mais leve do que a nossa, porque não somos nós que estamos vivendo ela. É por isso. É por isso. Tomar a cruz aos próprios ombros. A vida que Deus te deu, com os limites que ela tem, e até mesmo, claro, com as belezas que ela tem, mas é claro, também com a finitude que ela tem, esse é o melhor caminho para a felicidade. No fundo, no fundo, a vida mais leve, a cruz mais leve é a sua, não é a de ninguém. Louve a Deus pela vida que você tem, com todas as dificuldades. É assim que você vai brilhar, que você vai vencer e que você vai festejar. Quero terminar o programa de hoje com um refrão que é uma oração. Mesmo que você não acredite nessa mulher, cujo nome é Maria, mas pelo menos eu acho que você deve admirá-la, porque foi uma mulher temente a Deus, uma mulher que aceitou em tudo a vontade de Deus em sua vida. Então eu peço para que nós tenhamos essa fidelidade que essa mulher teve na vida. E apesar de ver o filho crucificado, uma das piores mortes que alguém podia sofrer, essa mulher não reclamou. Ela acreditou. E vem cantando entre nós, Maria de Deus, Senhora da Paz. E vem orando por nós, a Mãe de Jesus. E vem, e vem cantando entre nós, Maria de Deus, Senhora da Paz. E vem orando por nós, a Mãe de Jesus. Muitíssimo obrigado pela sua participação e obrigado por assistir esse programa e, sobretudo, por compartilhar mais esse programa. Até o próximo programa Coisas da Vida, se o bom Deus assim quiser. Até mais, minha gente.